E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote. Eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite. Moçada, primeiramente, queria desejar um ótimo domingo e um ótimo mês de outubro para todos, tá? Já começou o mês, estamos dia primeiro aí. Então, queria desejar aí para vocês um ótimo mês nesse mês que está chegando, é mês de Halloween e vai ter evento aqui no Fortnite. Então, assim que tiver notícia e o evento é sobre o evento, eu trago vídeo para vocês. Provavelmente vai ter tarefa com itens grátis. E para este buguinho funcionar, para você catar todas as recompensas do passe de batalha, as recompensas essa, você vai precisar primeiramente pôr a tag CoyotesP. Você fazendo isso, você faz um bem maior para mim. Só tenho a agradecer a todo mundo que fortalece aí. Muito obrigado do fundo do coração, vocês são top. Assim que você fazer isso, vamos para cá, tá? Sempre no comentário fixado, tá? A ilha tá essa, a ilha que vamos hoje, tá? Queria falar para vocês que eu pus o um mapa ontem, muita gente falou que não tá ganhando XP. Então, assim que ver aí o mapa, vocês vêm e seleciona ele aqui e faz ele para você ganhar XP. Não espera demorar para você aí fazer o mapa, talvez você não consegue XP. Então já acabamos de entrar aqui no mapinha, esse mapinha aqui. Vamos hoje, primeiramente vamos catar aqui uma desembuchadora, tá? Se você quiser catar uma arma, pode catar. E assim você fazer isso, você vai vir aqui onde está a metralhadora giratória. Aqui em cima dela você vai fazer um gesto, tá? Qualquer gesto que você fazer, você já vai ser redirecionado para este local, onde a gente vai guardar os 10 minutos que toda vez eu mando vocês guardar no mapa, para a gente ganhar XP. Então, assim que dá os 10 minutos, eu volto e mostro o resto do mapa para vocês. Então, voltei aí, já vai dar o segundo, faltam 20 segundos. Então, como eu comentei com vocês aí no início do vídeo, tá? Sobre o vídeo de ontem, talvez muita gente não ganhou XP porque atualizou aí os botões. Então, me desculpe. Então, sempre que eu soltar, vocês fazem aí o mapa, tá? E desculpa se a hora que você fazer não tiver dando XP, que sempre eu posto ele assim que eu gravo, então toda vez que eu posto já tá dando XP. Então, assim que zerar, você vai vir aqui, você vai clicar nesse XP AFK, tá? Para você ganhar XP AFK quando você estiver no mapa. Assim que você sair aqui, você vai vir pro lado direito primeira vez, onde tá aquela carinha de banana, depois você vai vir para cá, tá? Na parte de trás, do lado direito, onde tá esse tipo esse ovo colorido. É aqui que a gente vai para o primeiro botão. E esse botão que a gente pegou de 10 minutos, você vai ganhar XP AFK. Assim que você chegar aqui, você vai mirar nessa parte de baixo aqui para você encontrar esse local secreto. E aqui a gente vai vir pro lado direito, onde tá aqui este prédio, tá bom? É para cá que a gente vai pro primeiro botãozinho de XP. Você vai abrir a porta, subiu o primeiro degrau de escada. E assim você fazer isso, você vai chegar nessa porta. Assim você fazer isso, você vira aqui embaixo da escada, aqui nessa posição. Você já viu que nós já encontramos aqui. Aqui você vai selecionar para você ganhar um XP. Vamos ver quando vai dar de XP aí, tá? Já deu aí 14 mil XP, então o botãozinho aí vai te dar de 20 a 30 mil, bem facinho aí, ó. Pode ver que eu catei até mais. Então é um botão aí que já vale o seu like e também o apoio na loja de itens, tá, moçada? Muito importante vocês me apoiar, só tenho a agradecer, tá? Então já deu mais de 50 mil XP só este botãozinho aí. Então já ganhei uma quantia boa de XP. Vamos sair pra cá. Deu 60 mil agora. Então vamos agora para o outro lado, para o lado esquerdo. Tem aí com tipo uma melancia. Mais uma vez, onde está essa parte branca, beleza? É para cá que a gente vai agora. Então vamos aqui. Assim que você chegar aqui nessa carinha de coelho, você vai olhar para cima, tá? E você vai encontrar o botãozinho para você aí interagir. Você vai vir para este local. Assim que você vir para este local, você vai vir aqui, onde está esse predinho aqui, tá? Não sei distinguir, mas é esse daqui. Qualquer coisa vocês param o vídeo. Você vai subir as escadas, sobe mais uma vez, sobe dois andares e aqui você vai vir nessa parte, tá? Nessa parte aberta. E aqui na parte de cima você vai encontrar o botãozinho que é só você selecionar aí para a gente ganhar mais uma quantia de XP. Vamos ver quanto vai dar esse botão aí também. O outro deu 60 mil quase, né? Que nós vimos aí. E esse daqui já vai dar para a gente atingir quase 100 mil de XP, tá? Com dois botõezinhos aí você vai atingir 6 mil de XP. É 100 mil, né? Já estamos chegando a 95 mil de XP, 97 até o momento. Então agora vamos para o próximo botãozinho de XP. Você vai olhar aqui no lado esquerdo, tá? Vamos para cá. Então já estamos com 105 mil de XP. Deixa eu ver se aqui na parte de baixo, aqui mesmo. Você vai selecionar aqui esse botão. Vai vir para esse lugar onde tem essas casas, tá bom? Agora a gente vai vir para a última casa, tá? Essa casinha marrom aqui de tijolinho. Você vai entrar na última porta. Entrou, subiu as escadas. Pode subir até o final. E aqui você encontra já esse quarto com a porta aberta. Você vai chegar aqui onde está essa ervinha e você vai olhar para cá, onde está este ventilador. Vamos ver se nós encontramos o botão. Aqui nessa posição, tá? Só você interagir aí.
Pra você já ganhar mais uma quantia de XP, tá? Então os botões estão bem fresquinhos aí, tá dando uma quantia boa aí de XP. Cada botão você vai catar de 30 a 50 mil bem fácil aí, ó. Já batemos aí quase 140 mil de XP. Então o mapinha aí pra você ganhar muito XP no dia de hoje, tá? E você aí puder aí catar suas recompensas no passe de batalha. Então vamos sair pra cá. Já estamos aí a 160 mil de XP. Então vamos para o próximo botão. Agora você vai para cá, para o lado direito, onde nós ainda não fomos. Vamos aqui onde está a carinha da banana, tá? E aqui o botão vai estar na parte de cima. Só você selecionar ele. Selecionou, veio para esse local onde tem as fábricas. Vamos ali para aquela última... Não, a última não. Aqui, ó. Deste lado aqui, ó, tá? Eu pensei que era a última, mas é essa daqui. A penúltima porta que você vai entrar. Você já vem direto. Onde tá esse negócio aqui de andar aqui, eu não sei falar o nome, mas é aqui. E aqui você vai pegar aqui no onde que põe a mão nele e vai estar selecionando aqui o XP bem facinho. E é só você, opa, desculpa, é travado, só você interagir aí pra gente já bater os 170 mil de XP, tá? Então só com esses botões aí já catamos quase 200 mil de XP. Você pode catar igual ou mais que eu, depende do tanto de XP que você fez no dia. Se você não fez nenhum XP, você pode catar uma quantia melhor que eu aí com esses botões. Então vamos para o próximo e último botão. Vamos aqui onde está a carinha do coelho, tá? Você vai por rampa nessa direção. São 15 rampas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14 e 15. Você vai pôr 5 solo pra frente. 1, 2, 3, 4 e 5, tá? Vamos pôr 5 rampas pro lado direito, tá? 1, 2, 3, 4 e 5. Você vai pôr 1 solo, virar pra direita e pôr mais 5 solo. Então, 1, 2, 3, 4 e 5. Deixa eu ver aqui, ó, não. Aqui, então você pode pôr 5, tá contando que é aquela que vai dar certo. O botãozinho está aqui. Já passei sobre ele aqui, ó. Ele aqui. Então, esse aqui é o último botão. Qualquer coisa você para o vídeo para ver o que eu construí. Então, vamos sair interagir para a gente já ganhar mais uma quantia de XP. Então, mapinha fácil para você catar 200 mil de XP brincando, tá? Então, assim que eu postar o vídeo, já vai fazer ele. Não espera para deixar mais tarde. Talvez atualize o mapa e você não consegue aí o XP. Então, faz dessa forma. Sempre que eu postar, você faz os botões. Ativa o sininho aí de notificação do canal, que é mais fácil você saber. Assim que você chegar aqui, tem aqui essas moedas, deixa eu mostrar para você aqui as moedas que a gente tem aqui no inventário. Você pode trocar por XP aqui, ó, tá? Tem de 10, de 50 e de 100. Vamos trocar uma vez de 100 aí, tá? Já tocamos aí, deu aí mil e pouco, já vai ajudar a gente a bater os 200 mil XP. Então, esse aí é o mapinha de hoje, tá, moçada? Tomara que eu tenha ajudado vocês de alguma maneira. Se eu ajudei, não esqueça de deixar o like. Se puder, me apoia na loja de itens, tá? E um forte abraço e fica com Deus.